Soudruzi, stáhněte se! Komisář povolává ťažké zbraně! Snaží se utéct. Chyťte je, jestli to dokážete. Prepadnutí. I tam už volta. A chytím těch potkanů, co to tu připravili. Musíme se dostat se z řeku a vrátit se, kudy jsme přišli. To se jméčku. Opatrně. Kdo ví, co si ještě přichystali. No a keď už jsme tu, můžeme najít ty dělostrelecké pozície, jinak se to stane znova. Esse cara não vai morrer não, não? Tudo doido. Os caras são imortais, galera. É o seguinte... Nossos personagens estão meio com a vida baixa aqui, né? Complicado. Vamos ter que fazer essa missão com o dobro de cuidado, né? Zaujímám pozici. Rozumím. Eu não quis gastar recurso. Eu preferi vir na missão mesmo assim. Pane. Porque eu acho que ela não vai ser tão horrível. Espero tá... Eu acho que eu vou estar errado sobre isso. Dobrina, eu acho que essa missão... Že víc nemám. To schytil jenom dvě mrzinky? Co seš to za rybáře? Pomůžeme tomu chlapcovi. Možno nám pově, kadiaľ máme ísť. Eu acho que essa missão vai ser terrível de difícil, cara. Vamos vir pra cá, pra frente. Ano. Hledám kryt. Vamos acabar com esse maluco aqui? Nebude to čekat. Ó, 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 ó. Ah, toma. Ou, quem estiver assistindo os vídeos, compartilha, galera. Custa nada compartilhar os vídeos do canal. Rozkladám. Už jdu. Hledám kryt. Eu tô com medo de entrar ali. Sniper, dá visão. Podívám se. Zaujímám pozici. Eles estão na minha frente, eu não tenho como só entrar. Ah, mano, Ideme! Stojíme se! Už jdu! Morreu. Poslouchám. Mně se neschová. Beleza. Hledám kryt. Ako rozkážete, pane. Kryjem se. Zde? Mete tiro no cara ali. Morre, cara. Rozkazy, pane. Čekat, schovám. Ne. Vou vir pra cá, pra dentro. Rozkazy. Mata ele! Oblasti čistá. Beleza, salvamos o maluco ali. Jacob se estalou. Eu vou me aproveitar, sabe do que nessa missão? Dos pontos de cura. Ah, não? Tak se podíváme, e vou me aproveitar tam também do... Už jdu. Děkuju, že jste mě těch tyranů zbavili. Do stealth. Prosím, vezměte si nástroje z téhle bedny. Rudí tady drží všechny cesty a křižovatky. Ale když opravíte ten most na severu, můžete tam projít nepozorovaně. Ano, pane. OK. Podívám se. Našla jsem opravářskou sadu. Eu posso passar pela ponte. Připraven, pane. E desviar dos vermelhos, é? Eu tô com medo. Hned tam budu. Eu tô com medo. Rozumím. Hledám kryt. Zaujímám pozici. Přesně tak, pane. Eu tenho muito combustível, né? Hned tam budu. Não sei se nesse... Eita, lobo. Pane. Rozkladám. Metralhador aqui. Poslouchám, pane. Postarám se o to, pane. Morre. Morre! Maluco, é muito lobo! Ano. Ano, pane! Quase que eu fui emboscado por eles! Som na cestě. Que é isso aqui? Um caminhão virado no lago com combustível. Nechajte to na mňa. Isso é combustível de veículo, né? Deve ter algum veículo pra pegar. Deixa eu ver aqui o negócio. Rozkazy, pane. Podívám se.
lá pra frente tem uma casa. Ano? Quem que deveria carregar isso aqui? O maluco da metralhadora, to né? To asi zvládnem. To sem na ceste. Vaše rozkazy, pane? Nossa, a velocidade não aumenta quando o cara tá carregando, né? Tipo... A velocidade é a mesma. Idem na pozíciu. Velocidade de corrida. To se je? Už du? Ah, se eu não conseguir fazer essa missão, já era, né? Eu vou perder um monte de soldado aqui. Sem na ceste. Quem aqui pode levantar? Esse pode. Vaše plány, pane? Esse pode levantar. Esse pode, beleza. Zde, hned tam budu. Eles podem se levantar caso dê merda. An, hledám kryt. Vão vir aqui pegar metal. Metal é bom. Tak se podíváme, co tam je. Ano, pane. O metal a gente dá upgrade no trem. Vyrážam. Acho que eu vou vir pra cá direto, ano, né? Pane. Poslouchám, postarám se o to. Čekám na rozkazy. Jdu do krytu. Vidím nepřítele. Não sei se eu snipo aquele cara ali. Vaše rozkazy, pane. Ano. Poslouchám. Acho que já era, né? Mě se neschováš, kámo. Pane! Musím se někam schovat. Vamos vir cá pra trás. Nepřítel! Vamos ficar no cover aqui. Ano. Hledám kryt. Nepřítel! Tuto půjde. Metralhadora. Vaše plány, pane? Se tentar me flanquear, vai morrer. Rozkazy, pane! Boa, morreu. Ček, postarám se o to, pane. Pripravený. Idem na pozíciu. Ó o lobo, ó o lobo. Vem. Ah, morreu. Žádné další už nevidím. Lobo, filha da mãe. Som na cestě. Nepriateľ. Tak se podíváme, co tam je. Vamos ali. Sim, to je lepší možnost. Ano. A gente tem que pegar aquele bagulho ali. Rozumím. Ano, pane. Ficar escondido aqui no meio do mato. Nebude to čekat. Matar o granadeiro. Já se o to postarám. Hned tam budu. Vypadá to, jasná že jsme v suchu. Deixa eu vir pra cá. Schovám de novo. Se. Fica escondido aqui. Ano. Podívám se. E tem inimigo lá em cima. Postarám se o to. Tá, vamos devagar lá. Zaujímám pozici. Přesně tak, pane. Co je to bylo? Už jdu. Ficar escondido aqui. Zaujímám pozici. Esse cara não vê atrás da parede, né? Vidím nepřítele. Não, não vê, não. Jdu do krytu. Slava Bogu. Um personagem é o suficiente pra vir aqui e acabar com todo mundo. É o Rambo. Aquele ali eu já não sei, mas vamos lá. Pane, podívám se. Čekám na rozkazy. Ano, pane. A velocidade que o cara anda em stealth é muito bom. Hned tam budu. Baioneta! Hledám kryš. Morreu, otário. Acho que acabou aqui, matamos todo mundo aqui. Vamos pegar. Vamos pegar o grupo aqui. Připraven? Ô, carai. Připraven, ustu. Bota todo mundo pra vir pra cá pra cidade aqui. Rozumím. Vaše plány, pane? O maluco que tá com a mão ocupada, todo mundo. Tá todo mundo fudido, lacerado, descontrolado. Meu grupo... Ah, Zde, meu grupo inteiro é de doentes mentais, de pessoas com stress pós-traumático. E do Docrito. De guerra. É o esquadrão classe A aqui. Ah, não? Rozumím. Čekám na rozkazy. Hned tam budu. Tá, eu tenho que consertar pontes, e aí?
Estranho. Por que que eu tenho que consertar essas pontes? O jogo... Ano, zaujímám pozici. Manda a gente consertar, mas eu não sei pra quê. Schovám se. Eu vou dar uma olhada nessa estrada aqui enquanto o maluco tá vindo com um barril aqui. Rozumím. Ano, pane. Hned tam budu. Vidím nepřítele. Olha só, um monte de munição. Ano, pane. Será que vale a pena? Už jdu. Mata um. Baioneta no outro, será que dá tempo? Já se o to postaram. Připraven, ah, o cara pane, não me viu, não. Nebude to čekat. Caramba! Postaram se o to. Tak se podíváme, co tam je. Metal. Přesně tak, pane. Už nossa, cara, valeu super a pena vir por aqui. Rozumím. Valeu super a pena. Připraven, rozumím. Vaše plány, pane. Tá, vamos lá. Sniper tem que ficar, porque ele é muito forte. Quem tá lacerado? Posluchám, pane. Ano, pane. Vai você dentro do tanque. Připraven? Vai você dentro do tanque. Nossa, isso é um tanque de guerra bem... bem foda mesmo. Posso do grito. Beleza. Mas ele é lento. Nossa, como é lento. Připraven. E eu sou slow, tanquinho de guerra. Você é tão lentinho, tanquinho. Vamos lá. Na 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 na. Ano, pane. Na na na. Na do krytu. Na, na. Vamos ter que ir pela estrada aqui com o tanque. Rozumím. É o único caminho que ele pode fazer. Hledám kryt. Tem uma base de inimigos aqui, ó. Ah, será que é aqui que tá a artilharia? Ano? Ano, pane. Tamsu! Ukážte im peklo! É ali que fica a artilharia. Caos e o caos. Como que eu vou fazer isso? Ano. Jogando granada? Ano. Tuto pôde. Poslouchám. Jsem na cestě. Nepřítel. Já acho que é só jogando granada, né? Na, nech si to! Nossa, que travadão! Mas eu explodi as duas artilharias, se eu não me engano. E deu uma travada. Meu amigo, tá travando até agora. Mano do céu! Vocês misleitam? Ano? Mám pozici. Na, nech si to. Granada aqui. Ano. Destrói ali o tanque. Ne tak rychle. Caramba. Tutam. Nosso tanque destruiu o tanque deles. Olha que legal, mano. Panako, rozkážete, pane. Nossa senhora. Rozkazy, pane. Mě se neschováš. Conseguimos. Pane, hledám kryt. Už není o tiro zabijet. De tanque varando a tela aqui. Ano. Ah lá, kit de primeiros socorros. Mas ninguém usa, né? Ninguém aqui pode usar. Ujdu. Cara, tem muito recurso aqui, ó. Pistola, granada. Ano. Pano. Jasná věc. Poslouchá, podívám se. Kit médico. Čeká, hned tam budu. Caramba, é muita munição, doido. Valeu a pena fazer essa missão aqui. Vou dizer pra vocês que valeu a pena. Jasná věc. Žádný problém. Como é que os gringos falam? Worth it. Valeu a pena. Oslo, du, na pozici. Rozkazy, pane.
O tanque não passa nesses lugares, né? Opa, tem uma ponte aqui, peraí. Tem uma ponte, olha que viagem a minha, eu não vi a ponte. Eu tenho que consertar essas pontes aqui também, é o objetivo. Brincadeira. Conserta aí. Caramba, sem médico. A chance de dar merda é tão grande quanto a chance de dar certo, né? Jsem na cestě. Vamos vir pra cá. Ano, pane. Cadê o maluco Posluchám. Que revela? Podívám se. Nossa. Těžká zbraň. Nossa, peraí. Vamos lá. Vamos mandar o tanque vir pra cá. Isso é um canhão? Vamos vir pra cá sem chegar no range do canhão. Esse cara vem pra cá. Joga granada ali. Granada! Rozumím. Co se děje? Jsem na cestě. Sáď taky! Už jdu. Rozkazy! Už jdu! Boa, conseguimos? Jdu tam. Ano! Conseguimos! Už není chodba. Nossa! Poslouchá. Rozumím. Tem mais kit de reparo aqui. Mas os caras chamaram reforços. E agora, como é que fica? Poslouch, jasná. Našla jsem opravářskou sadu. Agora a gente tem que montar aqui um... Vaše rozkazy, pane, tuto pôjde. Jsem na cestě. Čekám na rozkazy. Ano? Ô, caralho, vai trabalhar tudo que te pariu, jogo! Vypraven, pane! Jogo desgraçado! Rozumím! Não, granada aqui não! Ne, to nejde! Zaujímám pozici. To nejde. Boa. Počúvam. Tak má granáda aqui. Vypravený. Rozumiem. Caramba. Eu não sei como a gente conseguiu to, sobreviver aqui. Ah, tem um tanque aqui. Rozdu na pozici. Ano. Essa travada que ano? O jogo deu, ela me tirou do... da estratégia aqui. Jasná věc. Zaujímám pozici. Beleza. Poslouchám. Eu tenho o tanque funcional Postarám ainda aqui. Ô filha da puta, você tá agarrado aí por quê? Aí tá normal. Eu agora posso usar o meu tanque de maneira funcional aqui. Ano, pane. Esse cara tá machucado, né? Tá com uma lesão aqui, tá abalado. Připraven. Tu na pozici. Vamos vir pra cá. Não sei se o tanque é uma boa ideia pra gente só atravessar, né? Ano, jasná vec. Vyrážam. É, o tanque não passa aqui, definitivamente. E esse negócio aqui do binóculo aqui, que a gente não desbloqueou? Vamos ir ali em cima. Vamos desbloquear aquilo ali. Eu tô com medo de vir com o tanque aqui e dar merda. Eu vou ficar parado aqui. Eu não vou vir aqui agora, não. Připraven, pane. Vamos capturar essa torre aqui. Alô? Que ela deve revelar um pedaço que tá faltando pra gente. Captura, desgraça! Vidím, nepřítele! Olha! Beleza, um monte de lobo. Só isso. Ano, pane. Rozumím. Caramba, olha os lobos indo e voltando.
Postarám se o to. Už jdu. Kde jsou dados aqui? Hned tam budu. Só tem lobo aqui, galera. Olha só. Vamos atrair os lobos pra cá, eles vão voltar aqui. Idem na pozíciu. Počúvam, tuto pôjde. Vamos lá, vamos matar eles. Áno. Atira, porra! Meu amigo. Áno. Os caras demorando pra atirar. Virajam. Eu pensei que o Y tava ativado, mas não tava. Daí eu ativei, desativei. Somos na ceste. Quase que eu zoei a missão toda aqui. Idem na pozíciu. Nepřítel! Virajam. Nepřítel. Eu acho que eu vou pra frente com o tanque, né? Rozkazy? Určitě ne. Vamos lá. Deus Vult, vamos salvar. Vamos salvar, que se der merda a gente volta. Deus Vult. God wills it. Pistoi. Ih, vai morrer todo mundo aqui. Nossa! Tohle je naše cesta. Nossa! Vypadneme odsud. Tá funcionando! Eu vou atirar ali no carro ali que tem gente. Não acertou o carro? Poslouchám! Mě se neschoval. Co se děje? Agora acertou. Ah, mano! Myslíte? Vem pra cá os dois! Připraven! Tady to půjde. Ano, pane! Vidím, nepřítele! Ano! Poslouchám, pane! Ne. Vaše plány, pane? Morreu! Não, não! Ah, mano! Desmaiou o cara ali. Fudeu. Myslím, že budeš žít. Granát! Jogar a granada ali. Ano! Mám ho na mušce. Nossa, cara! Připraven! Destrói essa porra desse caminhão! Caminhão, filha da puta! Caramba, quase que eu perdi o cara ali pra granada! Tu na posição! O cara quase morreu, cara. O cara tá com uma lesão grave. Vaše plány, pane? Postaram se o to, pane. Ele tá com uma lesão muito grave. Agora ele é um... Agora ele é um lesadão. Poslouchám. Postaram se o to. Se uma pessoa possui uma lesão, eu posso chamar ela de lesada? Ou eu tô ofendendo? Vamos lá. Conseguimos. Destruímos o acampamento da emboscada. Os caras queriam pegar a gente, ó, se fuderam. Foram todos muito bons. GG. Completamos todos os objetivos. Conseguimos, gastamos granadinha, recuperamos aqui. Caramba, gastei 5 granadas, mas valeu a pena, né? O foda é que a gente gastou muita munição de rifle, né? É, vamos lá. Ah lá, os safados lá. Ah, todos estão muito ansiosos quanto os seus soldados retornam. Quando os seus soldados retornam. Eles acionaram a emboscada dos vermelhos e sobreviveram, mas você vê em seus rostos que não foi uma tarefa fácil. Alguns deles entram com pressa em seu trem e não dizem uma palavra. Você entrou no jogo do inimigo e provou que não está para brincadeira, mas esse jogo está longe de ser divertido. A moral abaixou, mas a gente ganhou. Valeu a pena.
vamos lá, vagão. Vagão médico. Vagão de enfermaria. Pera aí. Esse aqui que é o vagão médico, eu sou burro. Abalo. Sai. Sai. Quem tá com abalo, sai. Só vai ficar aqui quem tá doente de verdade. Quem tá mal. Você vem trabalhar. Esse cara doente. Acho que eu vou tirar ele, vai. Eu vou tirar ele, eu vou colocar os caras que estão fodidos, né? Você, você. Você, você. O resto tá só abalado. Acho que eu posso deixar o cara doente, vai. Deixa o doente ali. Esse aqui tá cansado. É só dormir. Ok, conseguimos. Mas será que não tem como dar um upgrade aqui? Deixa eu ver. Um upgrade pra cura ser mais rápida. Aumenta a recuperação de saúde e moral. É isso. É isso que a gente precisa. É isso. Vou botar até os caras cansados pra trabalhar. Vai trabalhar todo mundo. Vamos lá. Vamos dar upgrade nessa merda. Prantzek Corb o pôr de nível. Odrej o pôr de nível. Só os caras foda. Vamos lá. Eu só não quero atrair mais vermelho, né? Vamos pegar muita comida no lago. Valeu super a pena. Tá. Vocês aqui no lago. Vem pra cá, pra essa casa aqui. Redireciona pra lá. Pronto. Eu quero muito sair daqui, mano. Eu não quero tomar tiro, não. Olha os caras se curando. Mano, vai chegar no máximo a ameaça. É melhor parar o trabalho. É melhor parar o que tá fazendo. É melhor parar o que tá fazendo e dar partida no trem. Caralho, essa missão é muito difícil, cara. A gente tem que chegar em Chun-Li o mais rápido possível. Não, olha, olha lá, não tem como. Não tem como dar upgrade no... Ai, cara. Olha os caras dormindo, tudo fodido aqui. Acho que tá todo mundo tranquilo, não preciso melhorar mais nada aqui. Acho que eu vou direto, na moral. Eita, que a mulher upou de nível, a médica. Essa médica é a médica mais condecorada do jogo, né? Ela é muito condecorada, essa mulher. Seus soldados entram no vilarejo. À primeira vista, parece abandonado, mas eles logo avistam vários prédios destruídos e corpos em decomposição. O odor de morte e podridão dão um nó no estômago dos soldados conforme eles andam por esse cenário aterrorizador. Eles sentem um arrepio na espinha e não é por causa do frio constante. Eu vou executar uma breve busca por suprimentos. Seus soldados querem passar o mínimo de tempo nesse lugar lastimoso. Eles fazem uma breve busca pelos prédios, pegam os primeiros objetos de valor que avistam e depois vão embora. Durante uma busca apressada dentro de uma casa, um dos soldados esbarra em um pilar frouxo e uma viga de madeira pesada cai na cabeça dele. Puta merda. Felizmente, o prédio continua de pé enquanto o soldado lesionado é carregado pra fora. Aí é foda, né? Tá, mas conseguimos combustível e comida. Porra, Bartolomeu. Volta pro trem, Bartolomeu. Você é muito burro, Bartolomeu. Volta pro trem. Uai, não acabou, não? Ah, tá inoperante o esquadrão porque ficou sem energia, aparentemente. Uai, parou o trem? Ah, mano. Vamos parar o trem pra remover isso aqui que tá aqui na frente, senão a gente vai acabar perdendo mais HP do trem, né? E enquanto o trem ele tá removendo isso aqui, a gente pode dar upgrade no hospital. Eu acho que é uma boa ideia. Eu acho que dá pra dar upgrade aqui no hospital sem chegar no máximo de problemas ali.
Ou será que não dá pra dar upgrade no hospital? Aí é foda, né? Vamos lá, resolver. Não tem como fazer isso aqui sem resolver o problema. Vamos lá. Eita, que aumentou a barrinha. Deixa eu ver. Era uma granada no trem de novo? Ah, não. Tinha madeira. Tá, vamos ver aqui. Ah lá, o vagão de hospital ganhou upgrade. As camas são mais confortáveis agora. Lesionado. Um legionário. Um legionário lesionado é um lesionário, né? Nossa senhora. Badumts. Eu tô que tô hoje, mano. Mas o jogo não me deixa. Ah lá, inteligência. A médica agora tá muito melhor aqui. Eu posso pegar uma função de lutadora pra ela, né? Vou pegar médico normal. Pronto, agora ela é médica de batalha, ela. Eu posso levar ela em batalha se eu precisar dela. Ótimo. A inteligência dela é nível 8. Eu não preciso mais de madeira, eu não preciso mais de nenhum recurso. Eu acho que tá... Eu tô muito bem com o que eu tô aqui. Como é que eu tô de... Nossa, eu tô zerado? Como assim? Eu tô zerado de munições. Rapaz, eu não vou conseguir. Deixa eu selecionar um pessoal pra vir aqui. Pra vir dar uma olhada aqui. Não tem como comprar o que eu preciso aqui. Kit médico, acho que tem como. Vamos lá. Kit médico é importante. Eu não tenho munição pra vender, cara. Cara, eu tô muito ferrado, então. Vamos vender... Vamos vender madeira pros caras. Quanto que ele tem? 2 mil? Vamos vender até dar 2 mil. 1.900 tá bom, né? Pronto. Rapa o dinheiro do maluco. Estimulante. Estimulante é bom quando o cara tá... Os soldados estão abalados, né? Mas eu tenho estimulante ainda. Ou eu não tenho. Putz, eu não tenho. Vamos pegar dois pra gente poder mandar a gente pra luta. É, eu não tenho a munição que é necessária. Os suprimentos que são necessários pra entregar aqui em Chulin. Eu acho que eu vou ficar sem. É, eu prometi que ia entregar o negócio do oficial do Exército Branco. Mas se eu não tiver os suprimentos que eles pedem? Agora é a hora da verdade. Vamos ver. Conforme o trem lentamente se para na estação, moradores se aproximam implorando por alimentos para suas crianças. Você prepara em diversos postos de guarda com metralhadoras viradas para o lado da ferrovia. O posto da ferrovia. Os soldados de Chulin parecem fracos e magros. Um tenente do Exército Branco leva você e seu conselheiro a um ponto de verificação onde você espera o capitão Ilari Belov. Major, não importa quão pequena a cidade seja, igrejas são verdes ou vermelhas, azuis ou amarelas, cores claras e alegres. Nada consegue mudar a natureza depressiva deste lugar. A Sibéria é uma... Seu conselheiro é interrompido no meio da reclamação por um jovem que cordialmente conclui a palavra dele. Sibéria é nossa terra natal, não importa que cor seja. Caramba. Um jovem mais alto que qualquer outra pessoa na sala se apresenta como Capitão Ilari Belov. Seu uniforme já teve dias melhores. O rosto dele está franzido e pálido e sua barba está por fazer. Temos aqui ordens para você de Tatarskaya. Sim, estou sabendo. Mostre-me. Belov abre o envelope e começa a ler. Então ele lentamente dobra a carta. Seu rosto fica ainda mais pálido. Eu não tenho! Eu não tenho! Os vermelhos estão atacando nossas linhas todos os dias. Bombardeiam a gente com artilharia. Não sei quanto tempo aguentaria. Você trouxe armas para nós? Não, eu não tenho! Eu não tenho como entregar. Eu não tenho esse... Acabou com a minha munição. Acabou tudo. Não. Tarefa fracassada. O Capitão Belov se levanta e olha para a porta. Você percebe que ele está pensando se deve ou não chamar os soldados. Por fim, ele se senta e olha para você com uma expressão feroz, mas sem dizer nada. Um silêncio constrangedor toma a sala. Apreciamos sua contenção, capitão. É a marca de um bom soldado e verdadeiro líder. Por favor, poderia nos passar informação sobre a localização do trem de ouro?
Os vermelhos estão levando as reservas de ouro para novo Nikolevsky. Não sabemos o que planejam fazer com ele por lá. Talvez seja só uma parada, mas quem sabe? Nossos agentes sabotaram o trem de ouro e, com sorte, sabotarão e atrasarão, né? Sua partida em alguns dias. Tomara que os vermelhos não consigam fazer os reparos antes de você chegar lá. Se vocês conseguem sabotar o trem, não conseguem simplesmente levar o ouro? Adoraria tirar o ouro das mãos dos vermelhos, mas tenho uma cidade para defender e estamos sob constante ataque. Além disso, você tem soldados suficientes e bastante espaço no seu trem blindado para tomar o ouro e levar até nossas forças. Se tudo der certo, meus homens encontrarão você em novo Nikolevsk. Eu queria dar comida para ele. Comida eu tenho. Você continua e fala brevemente com Belov sobre a guerra civil. Ele responde às suas perguntas sem muito entusiasmo e rapidamente as tropas dele escoltam você de volta ao trem. Cara, eu queria ter entregue a quest. Eu queria ter feito, mas não tem como. O que tem pra comprar aqui? Não tem nem comida pra comprar aqui, cara. É uma cidade muito, muito pobre. Que droga, cara. Que merda. Que cocô. Que esterco. Vamos lá, 1.200. Pronto. Gastei uma grana aqui. É, não tem o que fazer aqui. Meio que... Os caras estão tudo abalados aqui, mano. Que porra é essa? Fiquem sem trabalhar, então. Fiquem de boa aí. Eu acho que eu vou esperar um pouquinho aqui até o meu carinha chegar. Eu vou embora. Bosque. Aqui tem uma casa pra olhar. Ali tem uma outra cidade. Vamos lá. O cara tá curado inteiro. Por que esses malucos tão abalados, cara? Tipo, eu vou mandar eles na missão de qualquer jeito. Não tô nem aí. Vai ali embaixo olhar a casa. Vocês vêm aqui em cima no bosque. Pegar madeira ali. Tá todo mundo abalado, cara. Que bizarro. Vai lá pra cima. Alguém ainda tá se recuperando? Quem tá se recuperando aqui? Ah, os caras estão em tratamento, né? Então tira os caras que estão em tratamento. Manda o maluco ali pra natureza lá em cima. Vai lá pra natureza lá. Aqui na cidade vai ter alguma coisa pra gente pegar. Eu não queria... eu dei mole. É bosque que tem natureza. Quer dizer, é floresta, não é bosque que tem... Agora, peraí, não, peraí. Volta pro trem, na moral. A estação está em silêncio. Em um canto distante, um grupo de crianças senta triste. Você já viu isso muitas vezes. Órfãos de guerra esperando o retorno de seus pais, verificando ansiosamente cada trem que passa pelo vilarejo. O olhar de decepção em seus rostos quando vem... que é só você, é uma das coisas que você se força a ignorar. Dessa vez, uma das crianças levanta e corre em sua direção. Ele não deve ter mais de 8 anos de idade. Por favor, me enviaram pra cá de um vilarejo próximo pra conseguir ajuda. Meu pai e os outros estão defendendo contra os vermelhos há dias. Sei que conseguimos derrotá-los, mas precisamos de ajuda. Imploro, por favor, ajude-nos. Não temos mais ninguém, são todos covardes. O garoto termina o discurso com um grito enquanto lágrimas se acumulam nos seus olhos. Este é um cenário depressivamente familiar. Você não ouviu falar de nenhum vilarejo capaz de se defender. Os vermelhos sempre vão para esses lugares com números mais que suficientes. Eles sacrificam a eficiência para projetar seu poderio. O vilarejo do garoto pode estar perdido para os vermelhos. O que aconteceu exatamente, jovenzinho? Enquanto você questiona, o garoto encontra furos em sua história. Quanto mais você pressiona, menos sentido faz. E ele não consegue lembrar o nome dos tios que vieram ajudar. Você não tem certeza de que lados vermelhos atacaram, nem quando, nem quantos foram. A linha temporal dos eventos, desde a aparição dos vermelhos até o ponto em que ele foi enviado, está confusa. No fim do interrogatório, ele começa a chorar e desiste completamente de tentar fazer você entender. Caramba, que moleque filha da puta. O garoto está exausto com seu interrogatório. Ele fornece mais detalhes, aparentemente, a habitantes com experiência militar no vilarejo. Ele também diz que os vermelhos têm um acampamento próximo e tentaram diversos ataques. Sua resposta não foi resoluta, mas ele está visivelmente feliz por haver uma fagulha de esperança. O jovem e impaciente.
talvez seja um vilarejo que vale a pena olhar. Talvez, assim, bem... bem talvez mesmo. Sinceramente, não sei se vale a pena. I don't know if vale a pena. Investigate. Olha, meu inglês é bom. Deixa eu ver as melhorias na sala de descanso. Acho que já tá tudo com a melhoria, com as melhores melhorias, né? Nossa, aqui não tem nenhuma melhoria na, no vagão de... no vagão de coisas aqui, né? Aqui no vagão de artilharia não tem ninguém trabalhando. Poderia colocar alguém trabalhando aqui. Pra poder meter tiro de bomba nos caras, né? Tratamento. Tá todo mundo bem. O cara saiu do vagão do hospital. Bom. Essa missão que o garoto deu é meio suspeita. Eu sinto que ela é uma... é esse aqui, esconderijo, né? Número de esquadrão 8. Maluco. Dificuldade 2. Vai dar combustível, metal, recompensa em XP. O foda é munição. Eu não tenho munição. Deixa eu pensar. Deixa eu ver os grupos que estão do lado de fora. Tem esse grupo aqui. Esse grupo aqui, eu acho que... deixa eu dar uma olhada. Eu tenho que levar um grupo forte pra fazer aquela missão ali. O Antonin tá onde? O Antonin tá fora do trem. Mas ninguém tem metralhadora, só o Antonin. Eu vou ter que levar um pessoal fuzileiro aqui, né? Um pessoal que tá à toa. Vai você. Você eu sei que é competente. Vai você, que eu sei que é competente. Não tem nenhum sniper. Não tem nenhum snipa. Tá todo mundo do lado de fora do trem. É, cara, tá todo... só tem o cara aqui, o aleatório aqui, que vai com a gente. Bom, eu acho que eu vou estar fazendo essa missão aqui do esconderijo com esse grupo. Mesmo ela parecendo ser extremamente perigosa. Vamos lá enviar eles. Ai, ai, ai. Vasculha aqui a casa. Vasculha o meio do mato aqui. Madeira pra porra. Vai ali em cima no comerciante, que pode ter munição ali. Acho que é melhor ir ali em cima direto, né? Mesmo eles ficando cansados, tem gente que tá indo pra guerra. Vamos lá. Chegamos. A situação na região é difícil de avaliar. Há cidades de uma presença militar. Você vê diversos locais onde confrontos em pequena escala ocorreram e encontra equipamentos abandonados. Você também descobre alguns cadáveres, tanto de vermelho quanto de moradores, que ninguém teve tempo de enterrar. Parece haver um confronto contínuo nessa região. E até agora parece que não há vencedor. Devido ao terreno difícil, seus soldados não conseguem descobrir mais. Eles terão que avançar às cegas para descobrir o que está acontecendo. Vamos avançar. Seus soldados mudaram a formação de andar em linha para assumir posição de combate. Espalhados em três linhas, eles avançam lentamente por um pequeno vale em direção ao que parece ser uma torre de vigia. De lá, se tudo der certo, conseguirão localizar o vilarejo do garoto. Ei! Konflikt mezi vesničany a rudými se táhne už nějakou dobu. Nevíme, jak to vypadá teď. Radši vyrazíme na nedalekou vyhlídkovou věž. Pomůže nám najít vesnici a spatřit problémy. Ano, pane. Aí, vamos lá. Localize o assentamento. Será que esse moleque vai estar mentindo pra gente, cara? Eu espero que este garoto não esteja mentindo para nós. Už idem. Vidí mě, priateľa. Što je to bylo? No! Ah, meu Deus do céu! Skriem sa. Som tu. Predo mnou sa neschopi. Sem připravena! Beleza, conseguimos chegar aqui sem muito problema. O cachorro bateu aqui no cara, mas tá tudo bem, tá tudo bem.
Essa mulher aqui tem chance de não gastar kit médico. Isso é muito legal. Não, pane. É uma passiva bem roubada que ela tem. Eu dei mole ali no começo, eu devia ter chego devagar, eu fui rápido. Rozumím. Ale dám kryt. Что это было? Vamos lá. Pripravený. Sniper, cara. Mám ho na mušce. Připraven, pane. Joga uma granada ali. Granát! Pronto. Poslouchám. Počúvam. Ih, já a granada foi errada, não precisava. Pane? Preč! Kryjem sa. Poslouchám! Set! Bajoneta! Stoj! Hledám kryt. Pripravený! Morre, filha da puta! O cara não morre! Step, hned tam budu! Maluco! Ano! Mám ho na mužu. Už ide! Caramba! Tak sa pozrieme, munição de rifle. A granada tem que ser jogada de surpresa, né? Tem que iniciar com a granada. Eu Ano? Preciso melhorar isso. Ano, pane. Eu já devia ter melhorado isso. Eu dou muito mole. Captura, cacete. Demora. Tamhle je ta vesnice. Pojďme zjistit, jestli nám někdo řekne, co se děje. Vamos conversar com o pessoal lá embaixo. Ano, hned tam budu. Se esse moleque estiver mentindo... Rozumím. Se essa criança estiver mentindo... Ó, tá cheio de suprimento, cara! Postaram se o to. Tam sú! Přišli ste na pomoc! Rudí nedaleko rozbili tábor a od té doby naši vesnici terorizují. Jejich velicí důstojník je posílá rabovat a páchat nevýslovné násilí. Dokonce nám zničili most. Máme nástroje na jeho opravu, ale bojíme se bez obrany odejít z vesnice. Vezměte si opravářskou sadu z té bedny. Když ten most opravíte, budete moct napadnout Rudé z boku. Hodlej nás všechny zabít. Zachraňte nás před tímto zlem. Tadinho do idoso. Přesně tak, pane. Tak se podíváme, co tam je. Rozpozrím se. Našla jsem opravářskou sadu. Přesně tak, pane. Tem muita coisa aqui, cara. Pozriem sa. Tak sa pozrieme, co tam je. Bom. Vem todo mundo que tá aqui. Ah, rozumiem. Nossa, tem um objetivo pra cá, um objetivo pra lá. Ah, os co... Caralho, ali é muito difícil, cara. Deixa eu dar uma visuada aqui. Skriem-sa. Eu acho que se a gente tentar passar pela ponte, a gente vai morrer, né? Putz, ele não tem nem... Eu nem tenho como... Eu vou vir pra cá. Com esse maluco aqui, que eu creio que vai vir um ataque dos vermelhos. Checam na rozkazy, nepřítel. É, tá vindo. Stoj na mieste. Připraven, pane. Pripravený. Rozumiem. Então vim pra cá. Vai ficar nisso. Poslouchám. Vai ficar nisso pra sempre. Hážu Vou granada. Jogar a granada lá. Pojď podľa rozkazu. Morreu Presne todo mundo. Tak, pane. A granada matou todo... Ano? Opravy jsou hotové. Přejdeme na druhou stranu a zkusíme Rudé napadnout. Beleza, atirei no maluco ali rapidinho. Caramba! Zameriavam! Boa! Presne tak, pane. Myslím, že ten bol posledný. Už idem! Então nós temos que flanquear os vermelhos. Kryjem sa. Eu tô com medo de flanquear e me fuder. Vamos flanquear por aqui. Pressuvam, sa. E vamos criar uma zona da morte lá embaixo pra poder acertar os caras. Skriem sa. Cara, só o sniper sozinho dá conta, eu acho. Vidím nepriateľa. Mám ho na mužke. Zaujímam pozíciu. Mato o cachorro. Skriem sa. Boa, Luísa Mel. Vyzerá to, že sme v suchu.
Luísa Mel, que vá pro caralho. Opa, desculpa. Presta atenção, pane. Desculpa, galera, falei. Tamsu, ukážte im peklo. Už idem. Vidím nepriateľa. Što? Predo mnou sa neschováš. Počujete? Hľadám kryt. Tak to znie ticho. Explodí artilharia deles. Kryjem sa. Rozkladám. Vamos criar uma zona da morte aqui. Vamos criar uma zona da morte aqui embaixo. Vamos ver quem vai morrer. Mám ho na muške. Nossa senhora! Čekám na rozkazy! Granát! Áno, presne tak, pane. Corre. Run, bitch! Run! Zaujímam pozíciu. Não, não quero morrer! Áno, pane! Cara, quase que eu morri, doido. Rozumiem. Beleza, conseguimos aqui. Zde! Zaujímam pozíciu. Será que dá pra avançar aqui ou vai dar merda? Deixa eu salvar. Poslouch, podívam se. Hledám kryt. A gente salva quando acha que vai dar merda. Nunca quando a gente tá ganhando. Pode dar os casos. Predo mnou sa neschová. Zaujímam pozíciu. Rozumiem. Už idem. Vem, maluco. Kryjem sa. Oblast je čistá. Eu acho que a gente enfraqueceu o poderio deles aqui, né? Dando essa emboscada aqui por trás aqui. Ano, pane. Não dá pra ver nada aqui. Tamsu, ukážte im peklo. Ah, eles estão vindo agora pela frente agora. Vamos vir aqui rápido. Ano? Zde? Granát! Granada de fumaça. Jasná vec. Vidím nepriateľa. Predo mnou sa neschováš. Ústup! Ústup! Bater em retirada. Matamos o comandante deles. Se postaram se o to. Počúvam. Caramba, deu certo. Nepriateľ. Rozkladám. Matamos o comandante dos caras, eles baterem em retirada. Missão bem sucedida. Maluco, que missão foda. Hned tam budu. Deu tudo certo. Olha o sniper executando os caras ali. Gostei demais, cara, de fazer essa missão. E conseguimos bastante coisa aqui, né? Munição. Presne tak, pane. Recurso. Presne tak, pane. É porque esse capítulo aqui tá difícil demais, demais, demais. Som tu. Se tivesse mais fácil... Rozumiem. Eu não estaria penando pra fazer algumas coisas. Postaram, salto. E eu teria muito recurso, eu teria feito a missão do Exército Branco. Conseguimos. Ano, ano, pane. Livramos a vila do garotinho, ele não tava mentindo, não. Ah lá, a mulher tá nível 5, a Magdalena. Esse aqui agora tá nível máximo. Esse aqui tá no 5 agora. Maluco! Muito foda. Muito foda. Gastamos uns itens aqui, municione, mas recuperamos. À medida que seus soldados chegam no vilarejo após a batalha, eles conseguem ver claramente que os habitantes têm sofrido há bastante tempo, mas sua resiliência aparece em suas expressões e posturas, superando qualquer fraqueza. Um homem corpulento se apresenta para falar, parece ser o líder local. Ah lá, estava começando a pensar que teríamos que vencer essa guerra sozinhos. Obrigado. Palavras não bastam para expressar nossa gratidão. Infelizmente, não sobrou muito do nosso vilarejo. O local está uma bagunça. Tudo no vilarejo foi usado para produzir barricada. Até pás foram pregadas e tábuas para formar cobertura. Caramba! Pegaram pá na parede. Temos que ir. Enfrentaremos uma expedição punitiva dos vermelhos. Conte-me, como vocês nos encontraram? Os soldados descrevem o encontro com o garoto. O homem está claramente comovido pela bravura de seu filho. Maluco!
Filhos estão salvando pais nesta guerra. Tomara que eu consiga encontrá-lo e pagar a dívida. Caramba, era filho do gordão. Ele mostra aos seus soldados onde os vermelhos estão escondendo recursos na região. A vila toda começa a fazer as malas em silêncio. Olha só! Metralhadora tchau, chat. Não sei como é que eu consegui ler isso aqui. Metralhadora do chat, ó. E munição. Cacete. Muito foda. Vamos estacionar? Comerciante não vende nada de útil pra gente. Eu deveria continuar aqui, mas somente no próximo episódio, galera. No próximo episódio a gente vai estar tomando o trem do ouro aqui. Muito bom esse episódio, cara. Obrigado por terem assistido. Fui!